presidente do Parque Ney Braga, presente aqui nesse evento, premiação aqui, pavilhão. Presidente do Parque Ney Braga, canal Farina de Rolândia. Presidente, esqueci teu nome. Marcelo. Marcelo, como é que está a expectativa da finalização aí do evento? Positivo? Ela é boa. Nós estamos tendo as informações da parte comercial, da parte de animal, de negócios estão acontecendo muito, negócios, os leilões estão indo muito bem. Então a gente acredita que nós vamos ter sucesso mais uma vez. E hoje temos várias atrações ainda, hoje e amanhã. Nós temos a nossa feira é um desenho diferente, nós temos a atividade o dia todo. Durante o dia, cursos, palestras, julgamentos, leilões. À tarde, da minha mesma situação, e à noite, entretenimento. Então, nós diversificamos as ações dentro do parque. E isso traz o público para cá. Hoje temos rodeio? Amanhã é final do rodeio. Hoje e é só show. Prova de laço? Não. Acabou. Eu não tenho certeza. Eu acho que já acabou. E o show hoje é da... É Luan Pereira e tem... Eu normalmente, no do show, estou em casa dormindo já. Presidente, então parabéns aí. Muito obrigado. Sucesso aí para vocês. Nesse sábado aqui, agora acho que devem ser 11h30, presidente do Parque Ney Braga, o comandante aí dessa Expo Londrina 2024.